Tem cuíca multishow. Hoje vocês vão conhecer passistas. Mestre Sala e porta-bandeira, ritmistas, cantores. Todos aqueles que fazem a glória do carnaval da São Clemente para 2022. Ano Paulo Gustavo Divinérrimo Zamba! Queridos, queridas, não, dá licença que agora eu vou ter uma aura de passista, meu amor. Sabe com quem? Urucho, o muso da escola, o John. Para aí, John, tudo bem? John, primeira coisa que eu quero saber, você me olhando agora, você acha que eu dou pra esse negócio? Você acha que eu seria uma boa passista? Você acha que eu sei que eu arrasaria? Vamos lá. Eu acho que você é um cristal que tem que ser lapidado. Ai, coisa mais linda, John. Ninguém nunca falou isso pra mim. Mas me mostra como que você samba, que eu preciso saber. Ah, tá. Então, ó. Se liga, hein? Não, para. Essa sandália você vai cair na avenida. Ah, é? Eu tiro. Sem problema. Quero ponta do pé agora. Peito estufado, vai. Isso. Olha aqui pra mim. Olha a cara de nojo, cara de rica. Sorrindo. Olha o braço, joga lá longe. Trás. Isso. John, tá maravilhoso, me fez sambar. Ó, taca. Perigou aí? Aqui, ó. Isso aqui que faz milagre. E taca, carão, né? Carão. Sorriso. São Clementes, aqueles que amam, que cuidam, que sentem, mostrando a cara da nossa gente. Queria que existir, seguir em frente. Paulo Gustavo pra sempre. Dona Hermia mandou avisar que pode brincar na avenida e dizer no pé. Mulher com mulher tudo bem, homem com homem também. O negócio é amar alguém. Viva o amor! Que vida linda do Paulo Gustavo e agora na São Clemente, né? Carnaval 2022, Paulo Gustavo, minha vida é uma peça. Pra quem não sabe, Paulo Gustavo desfilou na São Clemente no Carnaval de 2013. E agora a São Clemente vai falar desse grandioso homem que vai ser o enredo do nosso carnaval. Qual é a diferença entre o choro da tristeza e o choro do triunfo São Clemente, Paulo Gustavo? Ah, vai ser um choro de felicidade. As pessoas vão se emocionarem na avenida, vai emocionar com a vida do Paulo Gustavo ali passando, Dona Hermínia, Dona Deia, vai ser um alegria. E aí, me conta! E pode falar! Como Paulo Gustavo definiria passista se quebrando todo na avenida? Escândalo total seria a magnitude do samba. Como é que não vai ser triste contar a vida de Paulo? Eu acho que primeiramente é lembrar dos momentos bons, né? Que Paulo Gustavo, além de talentosíssimo, era engraçadíssimo. Como é que tu acha que vai ser o desfile? Então, a São Clemente, eu acho que ela é uma escola boa, assim, que tá contando a história do Paulo Gustavo, tá fazendo homenagem. Ela sempre vem contando de uma forma alegre, né? Você assistia Paulo Gustavo? Assistia muito com a minha mãe e com o meu pai. A minha mãe literalmente é uma peça, um TG. Ama minha mãe, né, TG? Ele fala, eu vou pegar a sua família pra mim. Uma cena do filme que você adora. Da balada, né? Que ela vai com os dois filhos na balada, com a Marcelina e com o Juliano. A minha mãe total. Eu me identifico bastante, é o casamento do Juliano. Então, me identifico bastante porque ele põe pra gente toda a forma de amor, né? E se fosse Dona Hermínia gritando, seria como? É! Bota pra tocar, seu Clemente! Dos quesitos que valem nota 10, Mestre Sala e Porta-Bandeira, o menor contingente. A responsabilidade tá em 2. É muita responsa. A responsa é muito grande. E acaba que a gente meio que tá acostumado também, né, meu? Paulo Gustavo, é um ano especial para a preta e amarela da Zona Sul? Com certeza. Paulo Gustavo tem tudo a ver com a São Clemente. Paulo Gustavo sempre foi irreverente, alegre igual a São Clemente. E a São Clemente também, né, não discrimina, né? A São Clemente sempre carregou a bandeira de LS, então tem tudo a ver com Paulo Gustavo. Eu acho que não teria outra escola
pra falar de Paulo Gustavo, a não ser São Clemente. Eu acho que tem tudo a ver. Vai ser pra chorar? Vai pra ser chorar só se for de felicidade. Sorrir é um ato de resistência. Eu me lembro de Rafa desse tamaninho aqui correndo na escola. Vendo as fantasias, tá lá a vida dele, tá lá o que você conhecia do Sim. Paulo? É porque eu conheci um pouco a mais, né? Eu tive conhecimento, assim, mais a fundo da história dele, estando ali vivendo ali o dia a dia no barracão. Tá impecável. Acho que quem vê o desfile da São Clemente vai ver a história dele sendo passada e vai se emocionar, porque tá bem bonito. Esperançosa de um grande desfile? Muito. Eu tô acreditando muito nesse próximo desfile. Digo hoje que acho que vai ser um dos mais emocionantes e mais lindos da história da São Clemente. Posso cantar? Vamos lá. De Thales o amor venceu, o sentimento mais fiel. Semente que gerou Romeu, semente que gerou Gael. Exemplo de atitude pra uma nova geração. Corrente de amizade sempre em alta tensão. Vai que cola esse meu despedaçado coração. Ah, coração, sou eu a primeira plateia. Divina ideia, dei luz ao seu brilho. A nossa vida é uma peça, graças a você, meu filho. São Clementes, aqueles que amam, que cuidam, que sentem, mostrando a cara da nossa gente. Irei resistir, seguir em frente. Paulo, Gustavo, pra sempre. São Clementes, aqueles que amam, que cuidam, que sentem, mostrando a cara da nossa gente. Irei resistir, seguir em frente. Gustavo, pra sempre. É um ato de resistir. Paulo Gustavo. 12 meses de trabalho, tudo pronto. Agora que toque a sirene e abra o portão, a glória de Paulo Gustavo vai desfilar. Viva Paulo Gustavo! Viva! Dona Hermínia mandou avisar que pode. Estudo samba. Brincar na avenida dizer no pé. Uau, uau. Mulher, tudo bem. Homem com homem também. O negócio é amar alguém. Tchau, Brit, te vejo na avenida!